pessoal, tudo bem com vocês? Aqui eu estou bem, graças a Deus. Espero que vocês também estão todos bem. Estou aqui com mais um vídeo para o nosso canal. Espero que vocês vão gostar. Estou indo lá para a roça, pessoal. Vamos lá comigo. Vou lá molhar uma sementeira. Tá lá as mudinhas, né? Já nasceu. Vou mostrar vocês lá um pouco. E na hora que eu chegar, pessoal, vou ali ver se eu dou uma pescada. Vou pescar, ver se eu pego uma traíra ali no outro tanque. Não é nesse tanque que eu já pesquei o outro dia que eu mostrei vocês. Vou mostrar, vou pescar em outro tanque. E vamos lá, pessoal, para vocês ver se eu vou pegar uma traíra, né? Não é esse aqui não, é o outro. Não sei se eu vou conseguir pegar. Mas vou tentar, não garanto vocês, né? Deixa o like aí pra mim, pessoal, pra fortalecer o canal. É muito importante você deixar o like aí pra mim. Se inscreva aí, quem ainda não tá inscrito, pra fazer parte aqui da minha família. Fico muito feliz ter vocês aqui comigo, me acompanhando, gostando dos meus trabalhos. Agradeço a todos vocês aí por estar me acompanhando. Agradeço a Deus primeiramente, depois agradeço a vocês. Cheguei aqui, pessoal, ó, a água tá aqui, que eu vou pegar pra molhar embaixo do pé de manga. A gente deixa aqui na dorna, né, nesse tambor aqui. O pé de manga aqui tá, é muito legal aqui, poder a gente colocar as coisas debaixo. Ali é uma geladeira velha que a gente coloca ali também, ó, pra guardar as outras coisas dentro, né. As coisas que a gente usa aqui na roça. E é assim, pessoal. Na roça é assim. Ali para vocês verem, ó. Ali é o rancho que tá as mudas de baixo. O viveirinho, né? Ali é o viveiro para não secar muito no sol, para o viveiro para poder as mudas ficar protegida, né? Não tomar muita quentura. Tem mais muda também, essas muda aqui é de pimenta, pimenta de arder. As abóboras já estão produzindo, pessoal, ó. Já tem bastante abóbora grande. Graças a Deus, né? Vamos lá, amanhã é a sementeira. Senão não vai dar tempo eu pescar minha traíra. Que é sementeira de pimentão, pessoal. Aqui é pimentão. Nasceu tudo bonitinha, graças a Deus. Já já tá boa pra mudar, ó. Elas crescem muito rápido. Aqui é repolho, ó. Aqui são mudinhas de repolho. Tem bastante mudinhas. Já tá boa pra mudar também, ó. E aqui é cebola.
são mudinhas de cebola, ó. E a sementinha dela só pra cima, ó. Deixei a sementeira toda molhadinha, pessoal. Agora eu vou mostrar a vocês aqui a terra que a gente está preparando para a planta, né? Meu esposo já limpou todinha, ó. A gente vai plantar, fazer nova roça aqui agora. Era onde tinha o milho. Tava muito mato, muito grande o mato. A gente já terminou de limpar tudo, né? Falta tirar o cisco para molhar e fazer outra roça. Tem chaquinho de limão aqui no meio, ó. Tá produzindo aí. Tem algum limãozinho, né? Algum pé que tá produzindo limãozinho. Mas são novas essas mudas aqui. Na roça é assim, não pode parar, né? Tira uma roça, planta outra. Tô indo pra casa pra mim ir lá ver se eu pego um peixe, né, pessoal? É muito gostoso, é muito bom pescar, pessoal. É muito maravilhoso. Sempre eu gosto de pescar no rio também, pessoal, mas o rio agora quase não tá tendo peixe assim pra poder pegar de anzol, porque o pessoal sempre tá armando rede aqui no rio, né? Arma muita rede. Aí espanta os peixes de pegar de anzol. Quase a gente não consegue pegar. Quase todo dia que a gente vem pra pescar tem gente armando rede. Aí não tem como, né? Joga na beira do garrancho, não, senão garrancho o anzol. Tá pulando, mas não quer pegar. É aquele peixão grande. Ele não pega nem anzol, não. Quero ver pegar uma traíra.
Olha como é que está aí, ó, pulando aí. Vamos para outro lugar, Sandra. E aí não tá dando peixe, não. Vamos para um lugar mais raso. Aí é muito fundo. Liga mais de novo. Eu não pesco, não, que eu não tenho paciência, não. Pessoal, infelizmente a minha pescada não deu certo. Peguei uma traíra muito linda, mas acabei deixando escapulir. Nem deu tempo eu filmar para vocês ver. Antes de chegar no pé do barranco aqui, ó, eu puxei, ela já caiu do anzol. Não visgou direito. Era muito linda a traíra, pessoal. Já tá escurecendo. Eu tô quase indo embora, vou dar mais uma tentativa aqui, mas eu acredito que eu não vou conseguir pegar mais. Tá muito difícil para pegar, só pega mais aqui de tarrafa, né? Mas não consegui, pessoal. Me perdoe que vocês não viram pegando a traíra. Eu podia ter deixado a câmera ligada, né? Mas ninguém vai adivinhar na hora que vai pegar. Mas é assim mesmo, né? Deixa para a próxima. Tá muito lindo, pessoal, aqui, ó.
Uma vista muito maravilhosa aqui, muito gostoso para pescar. Muita água no tanque.